Sobre a Caramba, a Semana da Criança, abrindo na segunda-feira com a sessão de cinema no Centro de São Luís, com cerca de 800 crianças de escolas públicas, de casas de acolhimento, de adolescentes internos na FUNAVE. Faremos uma ação semelhante lá em Caruaru, no cinema, com 300 crianças. Firmaremos uma parceria com o SESC, abrindo as portas do SESC para 4 unidades, atendendo 2.200 crianças de modo permanente, com esforço, de lazer. Nós firmaremos um pacto com o Instituto Esporte e Educação da Isabel Dana Moser, com a perspectiva de esporte como cidadania, como inclusão social. Ela vai estar lá em Jaboatão, na unidade nossa da FUNAS. A primeira etapa desse projeto pela Secretaria da Criança acontecerá em unidades da FUNAS e assentamentos rurais. Nós inauguraremos na quinta-feira a unidade interligada do Minha Certidão e indicaremos a expansão desse projeto, que é com o objetivo de que a criança nasça cidadã e possa sair da maternidade com sua certidão de nascimento, possa ter entrada para todas as políticas públicas do nosso Estado, município e União. Temos cerca de 8 maternidades com 21 cartões interligados e ao final do ano chegaremos com 75 maternidades e 79 cartões e poderemos, de fato, fazer uma grande festa também para as crianças da nossa casa de acolhimento, fazemos distribuição de brinquedos, de bolo e bola. E assim a gente vai encerrar a Semana da Criança lá em Jaboatão, com o PS Lia, fazer uma atenção redobrada, para permitir que a gente sensibilize a sociedade para a situação de exploração infantil em trabalho, em vida de bebida alcoólica, em exploração sexual. Parceria com a Prefeitura, com os conselhos tutelares, vamos montar um espaço de acolhimento para crianças que se encontrem nessa situação.